Essa é a live pelo YouTube. É o canal Laser Som, o Pancadão do Piauí. Vamos lá, vamos conferir. Tá começando a partir de agora. Se liga. Se liga na batida. Esta é a Super Laser Som de Teresina, Piauí. Vamos colocar aqui a imagem mais pro meio. Clique aí, tá bom, né? Vamos lá, se liga. Tá começando. Vou organizar aqui o cenário. Hoje, quarta-feira, dia 18 de janeiro de 2023. Você é o nosso convidado todo especial para conferir a live pelo YouTube. Se liga. Se liga na batida. Esta é a Super Laser Som de Teresina. Tá começando. Vamos lá. É a live especial da Super Laser Som. CD Laser Som volume 35. Waiting for the time to pass you by. Hold the wind to change your mind. I could give it thousand reasons why, and I know you, and you got to. Laser Som. Making everyone down, we don't have to go. Baby, stay forever young. If you're on my sofa, deeper in the parlor, I don't need to rise and sun. Agora beleza. I could give it thousand reasons why. Vamos conferir a live especial pelo YouTube. And you got to. Making everyone down, we don't have to go. Baby, stay forever young. If you're on my sofa, deeper in the parlor, I don't need to rise and sun. É o pancadão do Piauí. Laser Som, Laser Som, pancadão do Piauí. Laser Som. O peso do reggae. A mais potente do Piauí. Laser Som, Laser Som. Pancadão do Piauí. Vamos lá, vamos conferir. Se liga na batida. Waiting for the time to pass you by. Esta é a Super Laser Som de Teresina, Piauí. I could give a thousand reasons why, and I know you, and you got to. Making everyone down, we don't have to go. Baby, stay forever young. If you're on my sofa, deeper in the parlor, I don't need to rise and sun. I could give a thousand reasons why, and I know you, and you got to. Puxa de Ronaldo e de Reginaldo, esse é o Laser Som. É o pancadão, é do Piauí, esse é o Laser Som. É o pancadão do Piauí. Laser Som. Laser Som, o pancadão do Piauí. Vamos conferir. Alô, Júnior DJ da galera. Emílio Camilo, Risoleta Neves. Pancadão do Piauí.
Esta é a Super Laser Som de Teresina, Piauí. É a live especial pelo YouTube. Laser Som, o pancadão do Piauí. Se liga! Se liga na batida. Esta é a Super Laser Som de Teresina, Piauí. Esse é o canal do YouTube. Vamos lá. Laser Som, pancadão do Piauí. Vamos lá, vamos conferir.
Esta é a Super Laser Som de Teresina, Piauí. Beleza, Emílio Camilo, também Júnior DJ, o DJ da galera. Vamos lá, vamos conferir. Canal novo no YouTube. Esse é o canal da Laser Som, Pancadão do Piauí. Esse é o canal do YouTube direcionado às lives, tá bom? Toda quarta-feira, de 8 até as 9. Vamos lá, vamos aí para nossa agenda para esse final de semana. Amanhã, quinta-feira, estaremos em Nossa Senhora dos Remédios, lá no Poeirão Clube do TT, encerramento dos festejos de São Sebastião, a partir das 22 horas. Você não pode perder, lá no Clube Poeirão, Clube do TT, encerramento dos festejos de São Sebastião, amanhã, dia 19 de janeiro, quinta-feira, em Nossa Senhora dos Remédios. Sexta-feira, Espaço Drinks, a partir das 22 horas, no bairro Dagmamasa, Teresina, Piauí. Dia 21, encontro de pancadões lá na Bahamas Danceteria, Vila Bandeirantes 1, com a Super Laser Som, e tem também New Som, Super Som, várias participações. Sabadão, dia 21. Domingão, dia 22, aniversário de 1 ano da Negonas Produções. Vai ser realizado lá na Associação dos Moradores do bairro Bela Vista 2, por trás do campo de futebol Teresina, Piauí. Laser Som e Multissom. Vamos conferir. Amanhã tem Laser Som em Nossa Senhora dos Remédios, Poeirão Clube. Esse é o canal Laser Som, o Pancadão do Piauí. Se liga na batida. Esta é a Super Laser Som de Teresina, Piauí. Took it for granted, but don't leave me stranded here. I need
liga na batida. Esta é a Super Laser Som de Teresina, Piauí. Laser Som, Laser Som, o berço do reggae. Princesinha da Sul quer vida por maloca. Quer ficar chapada enquanto não te soca. Quer ficar chapada enquanto não te soca. Soca. Princesinha da Sul quer vida por maloca. Quer ficar chapada enquanto não te soca. Quer ficar chapada enquanto não te soca. Menina maluquinha, bocada de marreta. Sabe o que é, por isso que ninguém sustenta. Menina safadinha, gosta de fumar os velhos. Vamos lá, vamos conferir a live especial pelo YouTube. Gosta de baforar lança. Menina Aumentar sapeca, aqui rebola, esse- bunda e dança. Menina sapeca, rebola, bunda e dança. Dança. Gosta de usar loló, gosta de baforar lança. Menina sapeca, rebola, bunda e dança. Menina sapeca, rebola, bunda e dança. Dança. Princesinha da Sul quer vida por maloca. Quer ficar chapada enquanto não te soca. Quer ficar chapada enquanto não te soca. Super Laser Som. Ficar chapada enquanto não te soca. Quer ficar chapada enquanto não te soca. Ela vem lá da Zona Sul na intenção de jogar bunda a noite toda pra chamar atenção. Falou que quando amanhecer quer ir embora comigo, sussurrando no meu ouvido que adora pedir. Então vamos pra minha nave no banco de trás. Pode ficar à vontade que quem tá é nós. Nossa, sobe, ele enlouquece. Falou que nunca esqueceu as minas das moleques. Então vamos pra minha nave no banco de trás. Pode ficar à vontade que quem tá é nós. Fumaça sobe, ele enlouquece. Se liga. Das moleques. Princesinha da Sul quer vir lá pros maloca. Quer ficar chapado enquanto não te Se soca. liga na batida. Soca. Esta é a Super Laser Som de Teresina, Piauí. Super Laser Som. Esta é a Super Laser Som de Teresina, Piauí.